Fala galera, aqui é o Mike trazendo pra vocês mais um vídeo. E bom galera, dessa vez eu tô trazendo pro canal mais um jogo diferente, tá? Eu tô trazendo aqui pro canal o jogo Freedom City, tá? Ele tá na beta ainda, é um jogo bem legal, cara. Como eu tô usando o emulador, ele tá meio bugado, mas tipo, pra PC não, pro Android, ele é bem legalzinho, cara. Ele não tem muitos áudios quando tá pisando, etc. Ele me lembra bastante o GTA San Andreas Samp, tá? Então vamos tá pegando aqui, uma moto. Talvez a moto, vai. A gente vai aqui no shopping. Tem como a gente pegar K-47. Tem K-47. Eu não sei o nome das smart direito. Das armas direito. Sniper. Só essas duas mesmo, galera. Tem avião. Isso aqui é quando a gente começa a ganhar dinheiro, beleza? A gente ganha dinheiro direto. Só tem dois tipos de aviões. Moto, tem essa moto de roqueiro. E tem uma Suzuki, creio que seja isso. Carro, tem um Camaro, eu acho, não sei. Aqui é um Viper. Aqui, eu esqueci o nome desse carro. E... parece um Zentor. Não sei exatamente, galera. Vamos tá pegando aqui uma moto, galera. Acho que vocês curtem. Essa moto aqui tá 9.000, então vamos tá pegando ela, beleza? É muito louca essa moto, hein, cara. Já merece um like aí, beleza? Então vamos tá saindo aqui agora pra vocês verem, beleza? Como que vai ficar. Cara, o barulho é bem legal. Gostei bastante. Cada pulo que a gente dá aqui, opa, escorrega muito. Escorrega demais, galera, pra isso. Meu Deus do céu. Tá bugado assim o jogo ainda, tá deslizando, etc. Mas quanto mais a gente anda, a gente pula, etc., a gente ganha pontos. É exatamente dinheiro. Não sei se é dólar. Provavelmente deve ser dólar, galera. Não sei, tá? A gente pula aqui, ó. Opa! Tem logo um pulo doido. Vamos tá indo em um lugar aqui. Não sei como que é o nome do lugar. Que. Como se fosse o nosso shopping, eu não sei exatamente. Eu tava vendo um vídeo, como esse jogo lançou alguns dias atrás, não sei exatamente que dia foi. Eu vou estar mostrando pra vocês, beleza? Se vocês gostarem bastante desse jogo, eu vou estar trazendo mais gameplay online, tá? Que ele tem um modo online e um modo offline. E espero que vocês gostem, beleza? Estamos chegando aqui no lugar que eu tinha falado, tá? Não sei se é exatamente um shopping. Então vamos estar vendo aqui, beleza? Como a gente subir até aqui em cima. Opa! Caraca, velho! Tá tentando subir por outro lugar? Nossa! Quanto mais a gente anda, mais a gente ganha ponto. Porque, ó lá, tá vendo? Já tô com mil e pouco de novo. 1.426 reais. Vamos nessa aqui, tá? Eu quero chegar logo aos 1.000 inscritos, tá? 1K, já tô chegando, já tô com 700 inscritos. Quero tá agradecendo vocês aí. Muito obrigado por os 700 inscritos, cara. Creio que eu quero chegar mais longe ainda. Chegar aos 900, 1.000, etc. O link do jogo eu vou estar disponibilizando ele na descrição do vídeo, beleza? Então, vamos nessa aqui, continuando só mais um pouquinho pra vocês estarem conhecendo o gamer, tá? Como ele tá na beta, ele não tem muitas coisas pra fazer, mas, tipo, já tem várias coisas aqui, ó. Ele me lembra de GTA San Andreas no Samp, a gente passa nesses lugares, essa galinha aqui, ó. Pra quem jogou GTA San Andreas, conhece essa parte, cara. Tá pulando aqui. Aqui, ó, tem como a gente subir aqui. Como eu nunca joguei tudo, não sei as partes que tem ainda no jogo. Ó, que tá na pista. Não tá indo pra essa pista aqui. Opa, tá bugadão. Escorrega demais, galera. Porque é uma beta, sabe? Mas a beta tá bem legal, tô gostando bastante da beta. Ó, tá muito difícil controlar, galera. Então, com moto de roqueiro eu controlo melhor. Meu Deus do céu. Aí, agora sim. Ih, não tem como passar ali não. Não tá subindo aqui, não sei o nome desse lugar. Caraca. É difícil de controlar, galera. Escorrega muito, porque eu não sei. Ó, até aqui a gente buga. Dependendo da moto, a gente buga, galera. Olha lá, bugou. Bom, galera, voltei aqui, tá? Tinha dado uma crachada quando eu entrei naquele no cubo. Eu não sei exatamente o nome, tá? Bom, esse é o jogo, tá? Gostei bastante dessa roupa desse cara. Espero que tenha como a gente mudar, tá? Enfim, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like. Deixe nos comentários o que vocês acharam desse vídeo, beleza? Que eu vou estar trazendo mais gameplay pra vocês, principalmente online, tá? Que eu tô em casa e minha casa tá sem net. Mas deixe nos comentários o que vocês acharam que eu posso estar trazendo mais gameplay, beleza? Eu vou ficando por aqui. Valeu, falou, tchau!